Bom dia, pessoal. Sejam todos bem-vindos ao canal Colocando Verde em Nossas Vidas. Eu sou Carlos Alberto, criador do canal. E hoje eu vim fazer um vídeo muito rápido, um vídeo de atualização, mais para mostrar para vocês os resultados de três vídeos anteriores em relação a esta planta, a Rosa do Deserto. Vamos lá? Solta a vinheta, DJ. Bom, pessoal, para quem já conhece o canal, tá vendo já essa planta, sabe de que planta eu tô falando, é da Rosa do Deserto, minha Rosa do Deserto. E para quem não conhece, a planta é essa aqui, tá? Eu fiz uma seleção de 3 ou 4 vídeos, vocês pesquisem aí no canal, os vídeos eu vou deixar aqui no vídeo, e se quem quiser olhar, dá uma olhadinha lá, tá bom? Primeiramente, no primeiro vídeo, quem olhar atrás, eu vou deixar na descrição dos vídeos cada vídeo que eu fiz em relação a ela, tá? Primeiro eu levantei o caldex dela, tá? Para engrossar mais o caldex. Fiz um trabalho de adubação, tá bom? Retroquei o substrato. Vocês podem ver como é que tá essa raiz, tá bem grossa. Essa raiz já deve ter sido feito de estaquia, porque ela subdivide em várias partes, tá? Tá bem grossa, tá bem saudável, tá bom? Aí no segundo vídeo, eu fiz a poda radical dessa planta. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, tá? Foi uma poda bem radical mesmo. Ela estava bem saudável, bem grande. Eu fiz uma poda bem radical, até para renovar as energias dessa planta e passar para vocês, e também tentar fazer as estaquias, tá bom? Que foi no terceiro vídeo. Infelizmente, como nem tudo é flores, as estaquias não pegaram. Essas duas ainda estavam querendo, sei lá, pode até ser que saia algum brotinho lá embaixo, por isso que eu tô deixando. Mas assim, quase 3 meses de chuva, eu acredito que tenha sido isso a causa. Porque elas se manteram muito bem, mas simplesmente não para de chover. Como eu tava falando para vocês, mesmo que eu não tivesse molhado o substrato, a umidade aqui relativa do ar chega a quase 99%, tem dias aqui. Então o substrato está úmido, ele tinha que estar bem seco para tentar fazer a propagação por estaquias. Elas estão aí ainda, vou ver se eu deixo mais um pouco, mas vocês podem ver que os caules estão bem, bem murchos. Então vocês podem ver que nem tudo é flores, né? A gente tem perdas também. Eu estou assim chateado, porque eu não admito perder, principalmente esses experimentos, mas fazer o quê, né? Importante é que a Rosa do Deserto tá aí, tá toda viçosa, tá? Vocês podem ver, olha só. Olha a qualidade dessas flores, folhas, tá? Então é isso, pessoal. O caldex tá durinho, bem firme, tá bom? Olha aí, se recuperou muito bem. Só as estaquias, como eu já expliquei para vocês, devido a muita chuva aqui. Vamos ver, tá bom? Então é isso, pessoal. Por hoje é isso. Era um vídeo rápido, mas para mostrar para vocês os resultados
dos outros 4 vídeos, eu vou deixar discriminado cada um deles, para vocês quiserem dar uma pesquisada lá, se quiser se informar, tá tudo lá direitinho como é que eu fiz, tá bom, gente? Então tá, se gostou, curta, compartilhe, clique no sininho de notificações para ser notificado toda vez que nós mandarmos um vídeo, ok? Até o próximo vídeo.